Estás a ficar grandinho. Eu sou um rapazinho, embora pequenino, tenho muito tino, sou rouca. Tanta coisa para aprender, novidades para ver, é tão bom crescer, sou rouca. O meu mundo gira, está sempre a mudar, mas a mãe e o pai estão cá para ajudar. Que giro, olha bem para mim, às vezes já sou chifrim, crescer é mesmo assim. O Ruca ia a caminho da casa da avó e do avô e estava ansioso por lá chegar. Brum, brum, brum. Olá, Ruca! Olá, avó! Olá, chegamos! Olha o meu caminho novo! Mas que bonito! Eu volto daqui a pouco para te buscar. Diverte-te! Adeus, Adeusinho. Mãe! Estou a tratar do jardim. Queres ajudar-me? Acho que estas flores estão cheias de sede. Eu posso regá-las. Obrigada. O Ruca gostava de ajudar a avó. Fazia-o sentir-se um menino crescido. O Ruca imaginou-se a conduzir um grande caminhão de água. Parece que estás com sede. Ele veio ao bebedouro dos pássaros. Por que é que ele não quis tomar banho? Acho que sei porquê. Não tem água. Posso pôr água aqui dentro? Já não há água. Podes enchê-lo ali na torneira. Estava com medo de ter estragado a torneira e não sabia o que fazer. Avó, ajuda-me! Oh, céus! Ainda não arranjei isto. Está sempre a sair. Pronto. O Ruca estava decidido a levar o regador sozinho. Aqui, passarinho. Bom trabalho, Ruca. E se fôssemos lá para dentro lanchar e tratar de te secar os pés? Não encontro sumo, avó. Oh, céus, parece que acabou. E se fizéssemos o nosso próprio sumo? O Ruca ficou muito curioso. Ele nunca tinha feito sumo antes.
Toranjas e limões. Perfeito. Estão frias. Também podemos usar laranjas? Com certeza. Primeiro corto a fruta em metades. Um, dois, limões. Uma, duas, laranjas. E uma, duas, toranjas. Obrigada, meu assistente. É fácil lembrar-me-nos de que cor são as laranjas, porque as laranjas são laranja. Pois é. Que bom! Adoro sumo de laranja. O sumo de toranja não é tão doce como o de laranja, pois não? Não. Agora estás a fazer limonada. Eu adoro limonada. Não sabe lá muito bem. É mesmo amargo, não é? Só o poderemos beber quando lhe pusermos o ingrediente secreto. Então ficará delicioso. Toma, por que não experimentas tu fazer o sumo? O Ruca e a avó trabalharam muito e espremeram o sumo de toda a fruta. Acabei, avó! Muito bem, Ruca. Agora são horas do ingrediente secreto final. E o que é? Vá, fecha os olhos. Adivinhas o que é? O Ruca estava com medo que fosse amargo, como o sumo de limão. É açúcar! Pois é. Os sumos amargos ficam doces juntando só um pouquinho de açúcar. Queres deitar? Agora mexe. Olá, voltei! Surpresa! Fiz sumo com a avó. Queres? Sim, por favor. O Ruca ajudou-me muito no jardim. Regou todas as minhas flores e encheu o bebedouro. Tens estado muito ocupado. Isto está ótimo. É feito com sumo de laranja, de toranja, de limão e um ingrediente secreto. Açúcar! Fechem os olhos, tenho outra surpresa. Pronto, já podem olhar. O espetáculo de fantoches do Ruca. Uma manhã, no infantário, o Ruca e os amigos estavam a divertir-se a fazer trabalhos manuais. O Ruca estava a fazer um fantoche de dedo, mas não era o único com essa ideia. Olá, Ruca! Olá, Jaime! Gosto do teu fantoche! Fiz as manchas por acidente. O Jorge estava sempre a dar-me encontrões enquanto eu fazia a cara. Tem manchas? Como uma vaca? Pois é. É um fantoche vaca. Tu podes ser a vaca e eu serei o agricultor. Vá lá, senhora vaca. São horas de ir dormir. Horas de ir para o curral. Também posso brincar? Estamos a brincar às quintas. Também podes ser uma vaca. Não, eu vou ser uma galinha. Cá, cará, cá, cá, cá. Quer comer alguma coisa, senhora galinha? Cá, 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 cá. Que fantoches fantásticos! Deviam fazer um espetáculo de fantoches para todos amanhã. Sim! E podem usar o teatro de fantoches. Uau! Vamos fazê-lo agora mesmo. Agora são horas de irem para casa. Podem fazê-lo amanhã. Vou buscar o meu fantoche à Rosita. Espera, Ruca. A Rosita não se está a sentir muito bem. Rosita? Estás doente, Rosita? Rosita doente. A Rosita está doente com gripe. Gripe? Não, não é gripe. Presta atenção. Diz-se gripe. Ela tem de ficar uns dias de cama, mas em breve ficará boa.
muito fofinha. A nossa Rosita está com febre. Por vezes, quando estamos doentes, ficamos quentes. A isso chama-se febre. Não podes vir ao quarto da Rosita até ela ficar boa. Senão também podes apanhar a gripe. Está bem? Está bem, mãe. O Ruca tinha pena da Rosita. Ele não queria adoecer também. Por isso não foi mais ao quarto dela durante o resto do dia. Na manhã seguinte, o Ruca acordou a sentir-se estranho. Sentia-se dorido. O Ruca sentia-se quente e estava a tossir. E sabia o que isso significava. Ele estava com gripe. Como a Rosita. O Ruca sabia que a mãe não o deixaria ir ao infantário se soubesse que ele estava doente. E aquele era o dia do espetáculo de fantoches. Ele não queria perder o espetáculo de fantoches. O Ruca tinha de se certificar que a mãe não sabia que ele estava com gripe. Bom dia, Ruca. Como te sentes? Bem, sinto-me bem. Parece-me que estás com febre. É melhor voltares para a cama, querido. Estás com gripe. Mas eu tenho de ir ao infantário. Vamos fazer um espetáculo de fantoches. Se fores para o infantário com gripe, vais deixar todos os teus amigos doentes. E tu não queres isso, pois não? Não. Agora vai para o teu quarto, que eu já te levo um sumo. O Ruca ficou toda a manhã na cama. Ele perguntava-se o que os seus amigos estariam a fazer no infantário naquele dia. Provavelmente estariam a divertir-se muito mais que ele. Ruca doente? Sim. Queres ver o espetáculo do fantoche? Sim! Este é o agricultor Ruca. E ele vive numa quinta com muitos animais. Obrigado. Acho que é melhor ires à janela, Ruca. Uau! Os teus amigos querem que fiques bom depressa. Olá! E o Jaime e o Jorge ainda querem fazer o espetáculo de fantoches. O Ruca estava confuso. Como é que podiam fazer o espetáculo de fantoches estando ele doente? O Ruca e os gêmeos acabaram por fazer o espetáculo de fantoches tal como tinham planeado, mesmo estando o Ruca doente. É um novo dia! É um novo dia!
Ruka e a família foram fazer um piquenique no parque. O Ruka estava a divertir-se imenso a brincar no riacho quando viu uma coisa muito especial. Uau! Um tesouro! Mais tesouros! Anda, Ruka. São horas de ir para casa. O Ruka não queria deixar os seus recém-encontrados tesouros para trás. Vamos, Ruka. Os meus bolsos não são grandes o suficiente. O Ruka lembrou-se da maneira perfeita de levar todas aquelas pedras para casa. Este cesto parece muito mais pesado do que quando partimos. Oh, isso é porque eu pus todas as minhas pedras aí dentro. Bem, isso explica tudo. Esse é mais brilhante. Acho que é um tesouro de piratas. Pedra brilhante? Acho que são horas do teu banho, querida. Também te vamos pôr limpa e brilhante. Ruka, tu vais a seguir, sim? Está bem. Tens aí uma bela coleção. Coleção? Aham. Uma coleção é quando reunimos muitas coisas interessantes parecidas e as organizamos, como a minha coleção de selos. Não me parece que a mesa da cozinha seja o local certo para a tua coleção. É melhor procurares outro sítio para as pôr. Então o Ruka juntou as suas pedras e foi procurar o sítio perfeito para a sua coleção. Boa noite, querido. O que é isto? Tens pedras debaixo da almofada. O pai disse-me para procurar um bom sítio para a minha coleção de pedras. Não parece que a cama seja um bom sítio para pedras. Conheces outro sítio para as pôr? Perfeito. Já está. Ótimo. Agora podes ajudar-me a mudar os lençóis da tua cama. As brancas vão para aqui, as pretas para ali. Olá a todos. No dia seguinte, tiveram uma visita surpresa. Olá, avô. Olha, tenho uma coleção de pedras. Olha-me só para isto. Impressionante. Eu também tenho muitas pedras no meu jardim. Só que são muito grandes. A sério? A sério. Eu estou a fazer um carreiro com elas. Mas tenho de ir buscar mais. Dava-me jeito um especialista em pedras como tu. Queres vir comigo? Uhum. Sim! O avô levou o Ruka a uma pedreira. Um sítio onde os adultos vão buscar pedras grandes. Uau! Pedras vermelhas! Pedras brancas! Pedras invisíveis! Uau! Esta pedra é maior do que eu! Pois é, e olha para ali. Queres ver como é que eles transformam pedras grandes em pedras pequenas? Sim! O Ruka estava muito contente a ver o homem a partir as pedras. Ele imaginou como seria se fosse ele a fazer aquilo. Thank you.
Obrigado, obrigado, obrigado! Queres levar uma para a tua coleção? Sim, por favor! Esta pega é a minha preferida entre todas. Porquê? Por ser nova, Ruka? Não, porque está a sorrir. Olha! Olha essa, pois está. Tens talento para descobrir pedras especiais, Ruka. O Ruka tinha se divertido tanto com o avô naquele dia que queria agradecer-lhe. Fica com ela, avô. É um presente. Obrigado. Vou juntá-la ao meu jardim de pedras. Avô, as pedras não crescem em jardins. Ai, não. Vem comigo que eu mostro-te. Isto é um jardim de pedras. As pedras não crescem aqui, mas está bonito, não achas? Perfeito. Então o Ruka teve uma ótima ideia sobre o que fazer com a sua coleção de pedras. Vejam, nós fizemos um carreiro em pedra. Que bonito, mas que pedras tão bonitas. Mas isto não é tudo, venham. Vem, fizemos um jardim de pedras. Uau, está ótimo, um dos mais bonitos que já vi. Obrigado, Rosita. Agora o meu jardim de pedras vai ser o mais bonito de todos. Preparou ao Ruka e à Rosita um pequeno almoço super especial. Aqui tem. Bom proveito. Obrigado, mãe. Olha, Rosita, corações. Pois é, Ruka. Hoje é um dia muito especial. Oh, obrigada. São lindas. Fazes anos hoje, mãe? Não, Ruka. Hoje é o dia de São Valentim. O Ruka lembrava-se do dia de São Valentim. Ele tinha ido a uma festa do dia de São Valentim no ano passado, em casa do Luís. É o dia em que as pessoas dizem o quanto gostam umas das outras. Mas tu estás sempre a dizer isso à mãe. Sim, mas por vezes também é bom demonstrá-lo. Com flores ou um cartão. Também temos uma coisa para ti e para a Rosita. Feliz dia de São Valentim. Agora todos têm o cartão do dia de São Valentim. Obrigado, mãe! Obrigado. Oh! Cola! O Ruka gostou muito dos seus autocolantes, mas queria saber quem era o menino com o arco e a flecha. Quem é ele, pai? Esse é o Cupido. A missão dele é voar e distribuir amor pelas pessoas usando o seu arco e flecha. Cupido? Rosita! Talvez seja melhor por agora guardarmos os autocolantes e acabarmos o pequeno almoço. Boa ideia. E Ruka, não te atrases para o infantário. Ouvi dizer que prepararam um dia de São Valentim muito especial. A sério? Que bom! Alguém sabe dizer-me que dia é hoje? Sim, Ruka? É dia de São Valentim! Pois é!
E hoje vamos fazer cartões do dia de São Valentim para todos os colegas da turma. Sim! Poderão todos decorar cartões para depois darem um a cada colega. Quando estiverem todos prontos, pô-los nestes sacos de papel e todos poderão levar os seus para casa. O Ruka estava a divertir-se muito a fazer os cartões de São Valentim. Ele gostaria que todos os dias fossem dias de São Valentim. O meu é para o meu melhor amigo. Olha, o meu também. Bonito desenho, Luís. De repente, o cartão de São Valentim do Ruka já não lhe parecia assim tão especial. Eu gosto muito do teu cartão. Obrigado. Ao saber que o Luís gostava do cartão, o Ruka sentiu-se logo muito melhor. Especialmente porque o cartão era para ele. Fantásticos! Quando tiverem acabado, podemos começar a distribuí-los. Já acabei. Eu também! Um para a Elisa. Agora o saco de papel do Luís. E já está! Muito bem! É a tua vez, Ruka. Precisas de ajuda? Não, obrigado, menina Martins. Eu consigo sozinho. Feliz dia de São Valentim, Clementina! O saco de papel do Luís era o último. E o Ruka já não tinha cartões. Não encontrava o cartão que tinha feito para o Luís em lado nenhum. Passa-se alguma coisa, Ruka? Não encontro o cartão do Luís. Acho que o perdi, menina Martins. Oh, céus! Que me dizes? A lancharmos agora e enquanto a turma come, tu voltas a procurá-lo. Mas e se eu não o encontrar? O Luís é o meu melhor amigo. Tenho de lhe dar um cartão. Podemos sempre fazer-lhe outro. Sim! Ajuda, menina Martins. Claro que sim. Deixa-me ir pôr a turma a lanchar e juntos fazemos outro. A menina Martins tinha bolinhos especiais do dia de São Valentim para todos. Mas o Ruka estava demasiado ocupado para comer. Está mesmo lindo, Ruka. Obrigado, mas ainda quero juntar mais uma coisa. Claro, eu ajudo-te a fazer isso. L de Luís. Ele vai adorar. Gostas? Sim, é do Luís. Obrigado, Ruka. Feliz São Valentim, Luís. Feliz São Valentim, Ruka. Ruka e a chegada da primavera. O inverno estava quase a acabar. A primavera estava a chegar e a neve estava a derreter. O boneco de neve do Ruka também estava a começar a derreter.
Ruka decidiu arranjá-lo. Agora está muito melhor, Senhor Boneco de Neve. Ruka! São horas do almoço! Já vou! Eu volto depois do almoço. Depois do almoço, o Ruka estava pronto para brincar mais na neve. Mas esperava uma grande surpresa. Oh, não! O Ruka ficou triste por a neve ter derretido. Ele gostava muito de brincar nela. Oh, não! Olá, fofinho. O que aconteceu? O meu boneco de neve derreteu. A neve desapareceu quase toda. Que pena, fofinho. Mas sabes o que isso significa? Que a primavera chegou. Não gosto da primavera. Gosto do inverno. Mas há muitas coisas giras na primavera. O tempo aquece, os dias são mais longos, as flores começam a aparecer. Flores lindas! Por que não tiras o casaco, querido? Vou guardar todas as nossas roupas de inverno. Só precisaremos delas no próximo inverno. Mas o Ruka não queria guardar o casaco. Ele não queria que o inverno acabasse. Não, eu vou brincar mais na neve. Obrigada, querida. O sol era quente e agradável. Sabia bem. O que se passa, filho? O meu boneco de neve derreteu. Toda a neve está a derreter. É o que acontece quando a primavera chega. Não quero que a primavera chegue. Quero que seja inverno todo o ano. Oh, a primavera não é assim tão má. Ajudas-me a segurar o saco? Claro! As folhas estão estragadas. Sim, por isso é que estou a limpar o jardim para ficar bonito e para podermos plantar flores. Também podemos plantar um jardim com vegetais? Claro! O Ruka lembrou-se de como tinha sido divertido plantar vegetais no ano anterior. Estava ansioso por voltar a fazê-lo. Lixo? Isto não é um caixote do lixo. É para fazer fertilizante. Pomos aqui dentro folhas velhas, plantas e bocados de comida. E passado pouco tempo, transforma-se em fertilizante que podemos pôr no jardim para ajudar as plantas a crescer. O Ruka ficou muito admirado. Ele achava que a transformação das folhas em fertilizante era magia. Agora que já acabei, por que não vamos dar uma volta? Podíamos ir ao parque. Sim! Mas primeiro vamos buscar-te um casaco mais leve. Já não precisas do casaco de inverno. Então o Ruka vestiu o seu casaco de primavera e foi com o pai ao parque. Sentia-se bem por já não estar a usar o seu grosso casaco de inverno e as suas luvas e o seu grande cachecol. Olha! É um pinta-roxo! Pois é! Não sabia que eras um especialista em pássaros. Os pinta-roxos têm o peito vermelho. Aprendemos isso no infantário. Ele anda à procura de minhocas para comer. Minhocas? Que delícia! Pai! Gansos do Canadá! A menina Martins disse que todos os pássaros que partem no inverno regressam na primavera. Pois é. E os animais que dormem durante o inverno acordam. Como os ursos. Isso mesmo. O Ruka estava contente por os pássaros estarem a regressar e os animais a acordar. A neve na caixa de areia desapareceu. Ui! O Ruka gostava de brincar na caixa de areia. Ele começou a pensar em todas as coisas que podia fazer agora que a neve tinha desaparecido. Ui! A minha bicicleta!
entra. O verão vem logo a seguir à primavera, não é, pai? Sim, o verão, a seguir o outono e depois inverno novamente. Eu gosto da primavera. Eu também. Quando chegaram a casa, havia outra surpresa primaveril à espera do Ruca. O Ruca lembrou-se do quanto a Rosita e a mãe gostavam de flores bonitas. Mãe, Rosita, venha depressa! Vejam, flores! Flores! Não são lindas? Chamam-se íris e são as primeiras flores da primavera. Bom trabalho, Ruca! O Ruca estava muito feliz por ter encontrado as primeiras flores da primavera. Ainda bem que a primavera chegou. Agora posso andar de bicicleta, jogar futebol e brincar na caixa de areia e andar de escorrega e nos balões e jogar beisebol e ir andar... É primavera! Uma manhã, ao pequeno almoço, o pai fez uma coisa engraçada. Pai, o que estás a fazer? Vou pregar uma partida à mãe. Bom dia a todos. Bom dia! Obrigada. Ai, não acredito. Já são 9 horas? Eu tinha a certeza que eram 8. É muito estranho. É dia das mentiras. O pai me 2 horas. São só 8 horas, não 9. Foi uma boa partida do dia das mentiras. Enganaram-me mesmo. Mãe, o que é o dia das mentiras? Todos os anos há o dia das mentiras. É um dia especial em que podemos pregar partidas engraçadas às pessoas, mas só se forem inofensivas e não magoarem os sentimentos de ninguém. Também posso pregar partidas? Em que é que tu estás a pensar? Mas só se forem inofensivas e não magoarem os sentimentos de ninguém. Bem, é melhor tratar dos bulbos de primavera. O que são bulbos de primavera? São grandes sementes de flores que só crescem na primavera. Por isso, dentro de um mês, teremos lindas flores no nosso jardim. Eu vou vingar-me! Podes sempre tentar. O Ruca queria pregar uma partida do dia das mentiras à Rosita, mas não sabia que tipo de partida a faria sorrir. Então o Ruca teve uma grande ideia. Algo que certamente faria a Rosita rir. A Rosita vai ficar tão admirada. Depressa, Riscas. Temos de nos esconder. Dia das mentiras, Rosita. Boneca mau. Pois é. Eu vesti a tua boneca. É uma partida. Ruca brinca às bonecas? Está bem. Eu brinco às bonecas contigo. O Ruca ficou triste por Rosita não se ter rido da sua partida. Ruca!
É uma chamada para ti! Já vou! Está lá? Quem é, Ruka? Eu não sei! Parece um dinossauro! Dia das mentiras! Foi uma ótima partida, mãe! Agora é a tua vez de me pregares uma partida! Está bem! O Ruka queria inventar uma partida mesmo boa para pregar à mãe. Oh, mas... Dia das mentiras! Então o Ruka teve uma ideia ainda melhor para enganar a mãe. Mas que estranho. Eu sei que deixei os chinelos algures por aqui. Que tal umas cenouras? Aqui tem, já podem ir. Dia das mentiras. Olá, Ruka. O que andas a fazer? Vou pregar uma partida à mãe. Não lhe digas nada, está bem? Não digo, prometo. Não riscas, para! Oh, Ruka, encontraste os meus chinelos. Obrigada. Procurei-os por todo o lado. Boa tentativa, Ruka. Ei! As páginas deste jornal estão viradas ao contrário. Dia das mentiras! Apanhaste-me! O Ruka estava decidido a pregar uma boa partida a alguém naquele dia. Então teve uma excelente ideia. Céus! Dia das mentiras! Enganei-te? Podes crer que sim. Por um momento pensei que havia um dinossauro verdadeiro no nosso frigorífico. Que tolice! Agora quero pregar uma partida ao pai. Ajudas-me, mãe? É claro que ajudo. Em que é que tu estás a pensar? Uau! Deviam ser bulbos mágicos. Dia das mentiras! Ei, não são flores verdadeiras. São de plástico. Ruka, enganaste-me. Sim, e também enganei o Riscas. Dia das mentiras, Riscas!
Natal. Faltava uma semana para o Natal. Estava um lindo dia de inverno. O Hulk adorava brincar na neve. E, sobretudo, de fazer bonecos de neve. Olha para o meu boneco de neve, pai. Bom trabalho, Ruka. Por que não pedes uma cenoura à mãe para lhe fazer o nariz? Mãe, dás-me uma cenoura, por favor. Já estás com fome? Acabámos de almoçar. Não é para mim, é para o meu boneco de neve. Oh, ele está com fome? Não, é para o nariz dele. Ah, claro. Vou já buscar uma. Mãe, mãe, oh, mãe. Querida, a mãe tem muito que fazer. Não posso andar contigo agora ao colo. Podes vir fazer bonecos de neve comigo, Rosita. Não. A Rosita não está muito bem disposta porque não fez a cesta. Não é, querida? Não faz mal, Ruka. Por que não vais pôr o nariz no teu boneco de neve e depois voltas para dentro? Mas eu queria fazer mais bonecos de neve. Uma família inteira de bonecos de neve. Podes fazê-los amanhã. Os avós vêm aí para ensaiarmos antes de irmos cantar os cânticos de Natal hoje. O que são cânticos de Natal? É quando vamos visitar os amigos e lhes cantamos canções de Natal. É divertido. O Ruka não achava os cânticos de Natal lá muito divertidos. Preferia ficar em casa a brincar na neve. Olá, Ruka! Olá, avó! Olá, avó! Alguém perdeu o nariz. Foste tu? Não! Então deve pertencer a este belo rapaz. Acho que ficou perfeito. Como está a minha Rosita hoje? Então, o que vamos cantar hoje? Os Três Reis Magos, A Noite Feliz, É Natal, É Natal. O Ruka queria cantar com os adultos, mas não conhecia nenhuma das canções. Vamos começar com uma que todos conheçam. Que tal É Natal, É Natal? Eu conheço essa. Cantámo-la no infantário. Por falar nisso, trouxe comigo uma coisa. Aqui está. Queres ser tu a tocar os sininhos, Ruka? E... é Natal, sinos a tocar. Faz lembrar que já é Natal. É Natal, sinos a tocar. Faz lembrar que já é Natal. O Ruka chegou à conclusão que talvez fosse engraçado cantar cânticos de Natal. E ele gostava especialmente de tocar os sininhos. Depois do jantar, estavam prontos para ir cantar. Rosita, tens de usar o chapéu se não ficas com a cabeça fria. Também precisas das luvas, querida. Vamos cantar cânticos de Natal, Rosita. Vai ser divertido. Sininhos? Não, o Ruka é que fica com os sininhos. Toma, Rosita. Podes ficar com eles. Obrigada, Ruka. Foi muito bonito o que fizeste. Muito natalício. A primeira paragem foi em casa da Sara, mesmo ao lado. É Natal, sinos a tocar. Faz lembrar que já é Natal. É Natal, sinos a tocar. Faz lembrar que já é Natal. O Ruka chegou à conclusão que gostava de cantar cânticos de Natal. Gostava de surpreender as pessoas e cantar era muito divertido. O Ruka também gostava de ficar acordado até tarde. E gostava especialmente de ver todas as bonitas decorações de Natal nas casas. Foram cantar a muitas casas. A todos um bom Natal, a todos um bom Natal, a todos um bom Natal e um feliz ano novo. Sinos a tocar, vamos celebrar, vimos desejar um feliz ano novo. A todos um bom Natal, a todos um bom Natal, a todos um bom Natal e um feliz ano novo. E por vezes recebiam um mimo especial. A sua última paragem foi no lar de idosos. O Ruka já lá tinha ido muitas vezes com a sua avó.
Ele queria que a senhora Silva, uma amiga sua, estivesse presente. Eu volto já. Não comecem sem mim. Ruca, estou surpresa. Estamos a cantar cânticos de Natal na sala de convívio. É Natal, sinos a tocar. Faz lembrar que já é Natal. É Natal, sinos a tocar. Faz lembrar que já é Natal. Anda, cavalinho! Feliz Natal a todos! Natal! Viva! Árvore linda! A todos um bom Natal! A todos um bom Natal! O Ruca estava muito contente. Ia haver uma festa no infantário naquele dia, porque era o último dia antes das férias de Natal. O presente da menina Martins vai no saco, mãe? Sim, Ruca. Já me perguntaste isso 3 vezes esta manhã. Podes ver outra vez? Só para ter a certeza. Sim, está aqui. Tenho a certeza que a menina Martins vai adorar. Puseste aí a minha meia? Temos de levar coisas de Natal para o jogo das apresentações. Não são só coisas de Natal. Os teus amigos celebram muitas festas diferentes nesta altura do ano. Oh, sim! Espero que todos gostem da minha meia. Tenho a certeza que gostam. Vamos! Coisa daquelas em casa dele. Pois é. Os judeus enfeitam a casa assim para celebrar o ano cá. Lembras-te como se chama? O Luís disse-me, mas esqueci-me. Vou perguntar-lhe quando chegar à escola. Boa ideia. Muito obrigada, Ruca. De nada. Feliz Natal. Cheira tão bem! O Xavier trouxe burritos para todos. É o seu prato favorito da época. Hoje vai ser um dia delicioso. Eu trouxe uma sobremesa para todos, mas é surpresa. Oh, uau! Olá, Luís. Olá, Ruca. Como é que isso se chama? Esqueci-me. É o menorá. Isso é milho? Sim, é mohindi para o Kwanza. Mohindi. O Kwanza é a festa que a Clementina e a família celebram. Bonita árvore de Natal. Obrigada, Clementina. E os teus moindis também. Meninos, muito bem, vamos começar o jogo das apresentações. Sim! Isto é um dreidel. É para um jogo que fazemos durante o ano cá. Dreidel, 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 pilo para jogar.
quando estiver seco com o dreidel vou brincar. Quem quer experimentar? O Luís ensinou-me como jogar em casa dele. O Ruka estava muito orgulhoso por saber como rodar um dreidel. Veja, também sou um dreidel. As crianças puderam falar sobre o que faziam durante as férias de inverno. A Clementina trouxe um tapete tradicional. A sua família punha coisas em cima dele para se lembrarem dos seus parentes durante o Kwanzaa. Eu ponho sempre a foto do meu avô, porque ele está a segurar-me quando eu era bebê. A Elisa trouxe a sua decoração de Natal favorita. Um lindo anjo. A família do Jaime e do Jorge decorava a sua árvore com pipocas. Só que às vezes não haviam pipocas suficientes, porque os gêmeos estavam sempre a comê-las. Finalmente, chegou a vez do Ruka. Na noite de Natal, eu penduro a minha meia. E quando estou a dormir, o Pai Natal vem e enche-a de doces. E eu trouxe doces para todos. Gomas! Ao almoço, as crianças partilharam as diferentes comidas que trouxeram. A Liwan trouxe pauzinhos e todos tentaram usá-los. Obrigada a todos pela comida. Vejam, consegui! Usei os meus pauzinhos. Queres provar o bolo inglês da minha avó? Queres um dos meus quadrados de banana? Foi o meu pai que os fez. Claro! Que bom! Continua a ser bom! Todos tentaram usar os pauzinhos. Era mais difícil do que parecia. Depois do almoço, foram todos brincar lá para fora. Divertiste-te hoje, Ruka? Sim! Tivemos a melhor festa de sempre! Adoro as festas de inverno! Todas! Faz cada dia um dia especial! A véspera de Natal era uma das alturas favoritas do Ruka. E o seu cheiro favorito neste dia especial era o de biscoitos de Natal acabados de fazer. Ah.
Acho que isso são biscoitos a mais para um só rapazinho. Não são todos para mim, mãe. Vou dar dois à Rosita. Então está bem, mas deixa alguns para o pai. Ele também gosta de biscoitos de Natal. Está bem. Olha, Rosita, biscoitos de Natal. Biscoitos? Não, Riscas. Esse é o meu presente para a Rosita. Presente, Rosita? Aham. O pai ajudou-me a embrulhá-lo. Laço bonito. Não, Rosita. Ainda não podes abri-lo. Sabes quem põe todos estes presentes debaixo da árvore? A família da Rosita. Certo. E quem mais nos traz presentes no Natal? O Pai Natal! Sim! E ele vem esta noite! Tinha passado um ano desde o último Natal. E o Ruka tinha crescido muito desde essa altura. Ele perguntava-se se o Pai Natal traria presentes maiores a meninos maiores como ele. Estas decorações estão sempre a cair da árvore. Por que será que isso acontece? Quando é que podemos abrir os presentes, pai? Amanhã de manhã, quando for dia de Natal. Não posso abrir um agora? Tens de esperar que o Pai Natal chegue e deixe os seus presentes também. E quando é que vai ser isso? Quando estiver escuro e tu já estiveres a dormir. Quando estiver escuro? Biscoitos de Natal, os meus favoritos. Obrigado. Pai, pai, já está escuro. O Pai Natal vem agora. Tem de ser de noite, querido. Mas não te preocupes, daqui a pouco já é noite. O Ruka estava impaciente. Ele queria que já fosse noite. Não, pai. Esses biscoitos são para o Pai Natal. E o copo de leite? Claro! Como não percebi? Vais buscar mais alguma coisa para o Pai Natal? Não é para o Pai Natal, mãe. É para as renas. Que simpático! Bem, Ruka, parece que já anoiteceu. Viva! São horas de dormir! O Pai Natal vem aí! Viva! Acordado toda a noite para poder ver o Pai Natal. Mas o Pai Natal não te traz presentes se não estiveres a dormir. Dorme bem, Ruka. Bons sonhos. O Ruka teve uma ideia. Se ficasse toda a noite acordado e fingisse estar a dormir, poderia ver o Pai Natal. Não tenho nada na meia. Isso quer dizer que o Pai Natal ainda não veio. Vou ficar acordado a vigiar. E tu podes ficar acordado comigo, Riscas. O Ruka fingiu estar a dormir, mas estava muito atento à chegada do Pai Natal. Mas estava a demorar muito tempo. Não percebia porque é que o Pai Natal estava a demorar tanto. Então lembrou-se que na véspera de Natal, o Pai Natal tinha de entregar presentes a todas as crianças do mundo. Se ao menos o Pai Natal tivesse um ajudante, talvez pudesse entregar os presentes mais depressa. Oh, céus! É difícil de saber onde estamos com tanta neve. Onde estamos, pequeno ajudante? Estamos por cima da minha rua, Pai Natal. A sério? Bem, o Jaime e o Jorge estão a seguir na minha lista. Sabes onde moram? Ali, Pai Natal. A casa deles é mesmo ali. Esplêndido! Oh,
Ainda bem que estás comigo esta noite, Ruka. Sem a tua ajuda, estaria completamente perdido. Aposto que podia ajudar o Pai Natal. Estava tão quentinho debaixo dos cobertores que era difícil para o Ruka manter-se acordado. O Ruka decidiu fechar os olhos, apenas por um minuto. Feliz Natal, Ruka! Passado pouco tempo, já era manhã, a manhã de Natal. Mãe, pai, o Pai Natal veio, o Pai Natal veio! Pois veio, Ruka. E vejam, presentes! Nós dissemos-te que o Pai Natal viria se dormisses. E veio, e veio! Posso abri-los agora, por favor? Avô, avô! Natal! Feliz Natal a todos! Feliz Natal, Natal Ruka! Feliz Natal, Ruka! Feliz Natal, Ruka! Estava um lindo dia e o Ruka, a mãe e a Rosita iam ao parque. O Ruka estava a tentar decidir que brinquedo levar. Vou levar o meu avião. Vamos! Espera por nós! Olha para mim, mãe! O meu avião consegue voar muito depressa! Sou o piloto dos jatos mais rápido do mundo! Ruka, estás a voar mais depressa do que alguma vez alguém voou. Viva! Devagar, Ruka! Não trazes sapatilhas! Uau! Fofinho, estás bem? O Ruka tinha esfolado os joelhos e tinha muitas, muitas dores. Ruka caiu? Au! Dói, mãe! Au! Dai, dai! Oh, coitadinho, vais ficar bem. Vamos para casa para tratar de ti. És o meu primeiro paciente hoje. Vejo que deste um grande trambolhão. Por isso, primeiro tenho de examinar a ferida e ver se tens ossos partidos. O Ruka achou piada ao facto da mãe estar a fingir ser uma médica.
Muito bem. Primeiro temos de limpar a ferida. Daqui a nada estarás outra vez a andar de avião. Au! É só um instante. O Ruka tentou ser corajoso, tal como um verdadeiro piloto de jatos. Já sei do que é que o meu paciente precisa agora. Enfermeira Rosita, dá-me, por favor, uma bola de algodão desse frasco. Enfermeira Rosita. Isto vai manter a ferida limpa para sarar depressa. Agora precisamos de outra coisa. Sabe o que é, enfermeira Rosita? Pensos. Aham, exatamente. E agora, que tal um grande copo de sumo mágico? Au! Vai estar dorido por uns tempos. E se eu te levasse ao colo? Rosita também. Rosita, tu podes ser o meu copiloto. Vai à frente e indica-me o caminho. Pronto. Arranjei-te um lugar à janela do teu próprio avião. Os joelhos do Ruka ainda doíam um bocadinho, mas ele gostava muito dos seus novos pensos. Ruka, avião tem dói-dói. O senhor deve ser um passageiro muito especial neste voo. Só eles é que recebem uma bolacha. Obrigado. O Ruka achou que os joelhos já estavam melhores. Ele queria ver se teria dores ao andar. Apanhei-te. Luís, estou ali a Clementina e o Bruno. E também vi o Luís. Acho que vão até ao parque. Os joelhos do meu paciente já estão curados. Por que não tentas primeiro dar uns passos pela sala? Ups, quer dizer, pelo avião. O Ruka achou que os joelhos já estavam muito melhores. Rosita, tratou. Sou o piloto Ruka e vamos levantar voo para o parque. Bem, o teu trem de aterragem parece estar bem. Deixa-me falar com a minha copiloto. Rosita, podemos aterrar no parque? Parque? Então vamos ao parque. E tenho exatamente aquilo que um piloto e uma copiloto precisam para um voo bem sucedido até ao parque. Sou um bom piloto. Pois, por isso é que recebeste um emblema com asas. E o que é que os bons pilotos usam quando querem correr? Sapatilhas. Certo. Clementina, Luís, Ruka, o que aconteceu ao teu avião? Fiz uma aterragem de emergência. Vem? Oh. E quando eu melhorei, a minha mãe deu-me um emblema com asas. Fiz. És mesmo corajoso, Ruka. Ainda dói? A princípio sim, mas agora já não. Rosita com o piloto. Sou mais rápida a voar. Tentem apanhar-me. Uau, uau. Estás bem, Luís? Sim. Eu vou ser o médico. Primeiro tenho de examinar a ferida. É o teu dói-dói. A seguir temos de limpar a ferida. Já está. Agora vamos ver se tudo está a funcionar. Já estás bom. Obrigada, Dr. Ruka. Estão todos prontos para a descolagem? Sim! Liguem os motores! O agente Ruka. Um dia, o Ruka e a mãe iam a caminho do infantário. E o Ruka estava a ajudar a mãe a guiar. Aquele sinal significa virar, mãe. Obrigada, Ruka. Sinal vermelho, mãe. Quer dizer...
Tens toda a razão, Ruka. Verde é para andar. Os sinais não estão ligados. Devem estar avariados e aqueles trabalhadores vão arranjá-los. O que é que a polícia está a fazer? Está a indicar aos carros quando parar e quando andar, já que as luzes não funcionam. Agora eles têm de parar. E nós podemos ir. Não queres brincar com os outros, Ruka? Estou a ver o polícia a regular o trânsito. Ah, estou a ver. Pensei que as polícias só apanhavam os maus. Oh, não. Eles ajudam as pessoas de muitas outras formas. A sério? Sim. Eles asseguram-se que as pessoas conduzem com segurança para ninguém se ferir. Podem ajudar condutores perdidos a encontrarem o caminho. E se houver alguma criança perdida, eles podem ajudá-la a voltar para casa. Uau! O Ruka chegou à conclusão que gostaria de ajudar as pessoas, como os polícias. Este parece ser um trabalho para o agente Ruka. Não chores, perdeste todos os teus pais? Não te preocupes, nós vamos encontrá-los. Aqui! Adoro o meu trabalho! Agente Ruka, precisamos de si no cruzamento da avenida principal. Vou a caminho! O Ruka queria ajudar as pessoas, mas queria sobretudo controlar o trânsito. E sabia exatamente do que precisava. Estavam a brincar antes de tu apareceres. Só podes ajudar as pessoas se elas quiserem ajuda. E esse apito é muito barulhento. Tens de ter muito cuidado para não apitares no ouvido de alguém, senão podes magoá-lo. Está bem. Por que é que estou a perseguir o Luís? Ele é o mau! Acabou de roubar o banco! O mau? Pois eu sou o polícia! Apanhei-te! Oh, não! Agora ele vai levar-te para a prisão. Sim, vamos lá, ladrão de bancos. Quanto tempo é que tenho de ficar aqui? 100 anos. Menos. Está bem, podes sair se me prometeres que não voltas a fazer. Prometo. Nessa tarde, o Ruka ajudou a limpar tudo depois do lanche. Já que está um dia tão bonito, por que não lemos a história lá fora? Que sim! Os trabalhadores tinham acabado de arranjar os semáforos. O Ruka pôs-se a procurar o polícia. O polícia parecia estar com muito calor.
O Ruka pensou que ele podia estar com sede. Ruka? Menina Martins, posso oferecer um sumo à polícia? Mas que boa ideia, Ruka! Vai lá! Olá, gostaria de beber um sumo? Olá! Sim, por favor. Está mesmo muito calor. Obrigado. Porque passou uma multa àquele carro? Porque não devia estar estacionado aqui. Está a tapar a boca de incêndio. E se houvesse um fogo, os bombeiros não conseguiriam ligar as mangueiras. Isso é outra forma de ajudar as pessoas. Onde está o seu carro de polícia? Não tenho um. Eu tenho isto. Uma bicicleta? Anda de bicicleta como eu? Isso mesmo. Obrigado pelo sumo. Eu chamo-me Ruka. Bem, muito obrigado, Ruka. Foi um prazer conhecer-te. Agora acho que é melhor ir juntar-te aos teus amigos. Parece que estás a perder a história. Ups, tenho de ir. Adeus! O Ruka ficou feliz por ter feito um novo amigo. E estava ansioso por chegar a casa e contar à mãe e ao pai que tinha ajudado um polícia. Ajudar. Há pessoas que nos ajudam todos os dias, Ruka. Médicos, polícias, bombeiros e professores. Mas sabes que mais? Também nos podemos ajudar uns aos outros. Se encontrares alguém que está numa aflição, faz o melhor que souberes e dá-lhe uma mão. Então anda a ajudar, podes sempre ajudar. Anda a ajudar, anda a ajudar, podes sempre ajudar. Ajuda um vizinho, ajuda um amigo. Se eu te ajudar, se eu te ajudar, ficamos os dois a ganhar. Então anda a ajudar, podes sempre ajudar. Anda a ajudar, anda a ajudar, podes sempre ajudar. Ruka, vou mudar estas caixas, ajudas-me? Claro, vou, eu ajudo-te. O amigo do avô. O Ruka estava à espera que o avô chegasse. Eles iam ao parque naquele dia. O Ruka e o avô decidiram ir de autocarro até ao parque. Não tens de pagar, avô? Não, eu tenho um passe de autocarro para andar de graça, tal como tu. O Ruka adorava andar de autocarro. Era muito grande. E estavam sempre a entrar e a sair pessoas a cada paragem. Nunca vira aquele parque antes. Não estava a ver baloiços nem escorregas. A que é que poderiam brincar num parque daqueles? Olá, miúdo. Eu chamo-me Ruka. Este é o meu amigo Jorge. Ele chama-me miúdo porque é um pouco mais velho do que eu. Conheci o teu avô há muitos, muitos anos neste mesmo parque. Ele era na altura para aí deste tamanho. Até a Rosita é maior que isso. Venham, acabei de preparar tudo. Espero que gostes de adivinhas, Ruka. Para que serve isto? Vamos jogar croquet. Tu e eu podemos ser uma equipa. O Ruka não sabia jogar croquet e tinha muita vergonha de perguntar. Sentia-se um pouco envergonhado perto do amigo do avô. Então, Ruka, gostas de adivinhas? Aqui vamos nós. Qual é o animal que consegue saltar mais alto do que uma casa? Qualquer animal. As casas não saltam. Essa é uma adivinha. Que tipo de peixe persegue um rato? Um peixe-gato. Essa é boa. Queres uma maçã, Ruka? Este é o Rexy, o meu dinossauro. O Ruka já não se sentia tão envergonhado. Agora ele achava que o amigo do avô era muito parecido com os seus amigos, apenas mais velho. Depois do almoço, começaram um jogo de croquet. O avô mostrou ao Ruka o que fazer.
Faz pontaria com o taco e bate na bola. O Ruka quis saber até onde lançaria a bola se desse uma tacada muito, muito forte. Bate devagar. Não queremos que vá até Timbuktu. Falhei! Oh, não faz mal. Podes repetir. É uma regra especial para principiantes. Muito bem, Ruka. Tu nasceste para isto. Acho que há algo de errado com a tua bola. Eu também acho. Ei, esta não é a minha bola. É uma maçã. És igual ao teu avô. Ele estava sempre a pregar-me partidas quando era miúdo. O Ruka adorou a ideia de ele e o avô serem parecidos. Mas continuava a não conseguir imaginar o avô como um menino. Mesmo assim, bati na tua bola. Sou eu a jogar. Lá vai ela, miúdo. Direitinho ao lago outra vez. Perdemos a nossa bola. Não faz mal. Podemos recuperá-la. Anda. Jorge disse que ela caiu no lago outra vez. Ele estava a falar da primeira vez que jogámos croqué juntos. Isto faz-me recuar uns anos. Foi aqui mesmo neste parque. Eu devia ter 10 anos e este tamanho. Bati na minha bola com muita força e ela veio direitinho a parar ao lago. Está como a nossa bola, não é, avô? Sim. Quando tentei recuperá-la, perdi o equilíbrio e caí na água. Talvez quisesse ir nadar, mas não o soubesse. Nunca pensei nisso. Talvez quisesse. O Jorge disse que o Ruka era igual ao avô. Mas agora era o próprio Ruka a achar que o avô era igual a ele. Boa! Já podemos continuar a jogar. Pois é, Ruka. Encontramos a nossa bola. O miúdo não voltou a cair, pois não? Para ganharmos, tens de fazer passar a bola pelo último aro e bater no pino de madeira. Muito bem, Ruka. Tens a certeza que nunca jogaste croquê antes? Não. Ganhei! Foi um jogo renhido. Até pensei que me ias ganhar, Ruka. Gosto de croque. É divertido. Em breve, eram horas de voltar para casa. Tenho muito tino, sou Ruka. Tanta coisa pra
Estava uma linda e tranquila manhã em casa do Ruka. Mãe, posso beber sumo, por favor? Claro que sim. O teu copo está ali a secar. O Ruka não queria usar o seu copo habitual. Ele queria beber de uma chávena com a mãe e o pai. Oh! Não te mexas, Ruka. Ainda te podes ferir. Oh, que pena. É a chávena que a avó fez para mim. Desculpa, eu não queria parti-la. Eu sei que não, querido. Foi um acidente. Bem, é melhor pôr no lixo lá fora. Olá, Ruka. O que se passa? Olá, avó. Eu parti a chávena preferida da mãe. Aquela que tu lhe fizeste. Certeza que foi um acidente. Não te preocupes com isso. Já sei. Eu hoje vou ao centro de trabalhos manuais. Por que não vens comigo e lhe fazes uma nova? A sério? Claro. Dizemos à tua mãe que vens ajudar-me. Não dizemos que lhe vais fazer uma chávena nova. Assim será uma grande surpresa para ela. Isto é parecido com a escola. Pois é. Nunca se é velho demais para aprender. Isto vai manter as tuas roupas limpas. Gosto daquela. Posso fazer uma chávena como aquela, avó? Não vejo por que não. Eu ajudo-te. É como a minha plasticina lá em casa. É parecido, só que nós pomos este barro num grande forno para secar e ele fica duro como pedra. Anda à volta! É assim que fazemos a olaria. Ora vê. O Ruka estava fascinado. O vaso da avó estava a surgir como por magia. Vou fazer uma chávena para a mãe. Agora vou fazer um carro para a mãe. E agora vou fazer um carro voador. Estou a pensar no que vou fazer. Então senta-te e vamos começar a fazer a tua chávena. Faz assim com as mãos até o barro ganhar a forma de uma chávena. Não apertes muito. Uou! É como brincar com a lama no quintal. Talvez seja por isso que todos gostam de fazer isto. Muito bem, Ruka. Agora vou fazer o interior. Queres fazer a pega? Enrola o barro assim. Posso pô-la? Agora temos de pôr o barro no forno por um bocadinho, para ele secar. Quanto tempo demora? Não muito. Passado algum tempo, a avó tirou a chávena e o vaso do forno. Quando arrefeceram, a avó e o Ruka sentaram-se a pintá-los. Não há mais tintas? Eu não gosto destas cores. As cores vão ficar brilhantes quando a chávena for a secar no forno. Tem de ir ao forno outra vez? O Ruka ficou triste. A sua chávena não estava tão bonita como as outras. Ele não achava mesmo que as cores iam ficar brilhantes. Agora tem de passar a noite no forno e nós vimos cá buscá-la amanhã. Mas eu queria dá-la à mãe hoje. Sê um pouco mais paciente, Ruka. É só mais um dia. Há coisas pelas quais vale a pena esperar. No dia seguinte, o Ruka estava a brincar com a Rosita quando a avó o veio buscar. Ruka!
Lembras-te do que temos de fazer hoje? Vamos outra vez ao centro de trabalhos manuais. A chávena da mãe! Viva! Não te esqueças, é uma surpresa. Todas as peças prontas devem estar ali. Aqui está o teu vaso, avó. Obrigada, Ruka. E a tua chávena? Lembras-te como fizeste a pega? Lá está ela! As coisas mudaram! É o que acontece com este tipo de peças, Ruka. Demora mais tempo a moldar que a plasticina, mas vale bem o esforço. Ainda bem que esperei. Queres que eu te prepare um café, mãe? Agora não, fofinho. Obrigada. Queres leite? Ou sumo? Não tenho sede, mas obrigada por perguntar. O que é que se passa? Fecha os olhos, mãe. Surpresa! Fila para ti! Que linda! Como é que a fizeste? À voz de um bocadinho. E eu prometo que não vou partir esta. Muito obrigada, Ruka. É o melhor presente que alguém podia receber. O Ruka conseguia perceber que a mãe gostava mesmo da sua chávena. A avó tinha razão. Há coisas pelas quais vale mesmo a pena esperar. A festa surpresa da menina Martins. Um dia, no infantário, o Luís estava a contar a toda a gente sobre uma festa à qual tinha ido. O meu primo deu uma festa de anos para o Herman, o seu peixinho de estimação. O peixinho de estimação? E ele recebeu presentes de tudo? Sim, recebeu um mergulhador que faz bolinhas e que sobe e desce pelo aquário. Um mergulhador? Uau, isso é giro. O peixinho Herman faz anos em junho, tal como eu. Quando é que faz anos? Para a semana. Na segunda-feira. O Ruka queria fazer algo especial para os anos da menina Martins. Mas sabia que precisava de ajuda. Podemos fazer uma festa surpresa para a menina Martins. Parece ser divertido. Ruka! Oh, tenho de ir. Adeus. Adeus. A menina Martins faz anos na segunda-feira. A Clementina, o Luís e eu queremos preparar-lhe uma festa surpresa. Ah, parece divertido. Vão precisar de comida. Podemos fazer queques? E também precisamos de um presente. Um presente surpresa. O Ruka pensou que poderia ser uma boa surpresa para a menina Martins. Surpresa! Surpresa! Oh, mas que carro brilhante! Oh, céus! Muito obrigada! Sempre quis uma capa! Que bom! Adoro aviões! Pronto para descolar! Chegou à conclusão que os presentes que ele gostaria de receber não seriam muito indicados para a menina Martins. Ele perguntava-se o que a menina Martins gostaria. Talvez o Luís e a Clementina soubessem. No dia seguinte, os amigos do Ruka foram até sua casa para o ajudar a planear a festa. Começaram por fazer queques de aniversário. Agora junto os ovos. Rosita, ajuda! Não te preocupes, Rosita. Nós limpamos isso. E se batesses antes a massa? Que presente devemos dar à menina Martins? Uma borracha nova. Ou uma caneta cor-de-rosa. Com penas. Já sei. Podemos fazer-lhe uma carta de parabéns.
A minha mãe gosta de receber flores nos anos dela. A menina Martins também ia gostar. Boa ideia! Se quiserem, posso ensinar-vos a fazer flores de papel. Viva! Sim! Viva! Vamos fazer o postal antes. Desenhei uma borboleta. Eu estou a desenhar caras felizes nos balões, porque são os anos da menina Martins. E eu estou a desenhar um grande bolo com muitas velas. Rosita, desenha! Está bem, Rosita. Toma, podes pintar a erva. Muito bem. A menina Martins vai adorar. Prontos para fazerem flores de papel? Sim! Muito bem. Primeiro, desenhamos flores simples ao lado umas das outras nestas folhas. Flor linda! Muito bem, Rosita. Então, agora cortámo-las. Agora pegamos nas flores e fazemos-lhes um pequeno furo com um arame. E fazemos a flor deslizar um pouco. Depois, enrolamos a parte de cima do arame para fazer o meio da flor. Olhem a minha flor! Estão todas lindas! Agora fazemos mais até termos um grande e lindo ramo. Sim! Sim. Não se esqueçam! Clementina, tu levas o cartão e tu, Luís, levas as flores. E eu levo os queques. Tá bem. Adeus, Ruca. O Ruca estava muito entusiasmado por ir fazer uma surpresa à menina Martins. Estava ansioso que o seu aniversário chegasse. Na segunda-feira de manhã, eles levaram o postal, as flores e os queques. Lembrem-se todos, é uma surpresa, está bem? E tinham de ter muito cuidado para a menina Martins não os ver. Menina Martins, podes fechar os olhos? Está bem, mas só por um minuto. Quando eu disser três, está bem? Um, dois, três. Surpresa! Parabéns! Oh, céus! Que cartão tão bonito! E que flores tão lindas! Obrigada! Queques também? Que maravilha! Pensaram mesmo em tudo! Fomos nós que fizemos os queques! A mãe também ajudou! Oh, céus! Ela gostou! Também quero um! Foi uma excelente festa. A menina Martins ficou mesmo surpresa. E também gostou dos nossos queques. Posso ter uma festa surpresa para os meus anos? Veremos. Isto é uma festa. Isto é uma festa. Que é bem divertida. Todos estão aqui. A festa é também para ti. Isto é uma festa. Fim da tarde. E o Ruca e a Sara estavam a divertir-se a brincar cá fora. Apanhei-a! Parece que vai chover.
pai chegou! Olá, Ruka. Olá, Sara. Estou a sentir gotas a cair. Alguém deixou o aspersor ligado? Não, pai. Está a chover. Despachem-se ou vão ficar todos molhados. Despachem-se. Vamos lá. Mesmo a tempo. Quase ficaram encharcados. O Riscas é uma dicas. Eu não tenho medo de tempestades. Fiquem onde estão, meninos. Eu vou buscar uma lanterna. Mãe! Não te preocupes, fofinha. Eu estou aqui. Pronto. Não! Não tenhas medo, Rosita. Sou eu. Eu tenho velas na cozinha. Para a cozinha! Para a cozinha! De início, o Ruka ficou com algum medo quando a luz se apagou. Mas com as velas acesas, as coisas já não pareciam tão assustadoras. Já está! Por que a luz veio abaixo, pai? Acho que foi por causa da tempestade. Às vezes os raios atingem postes de eletricidade e a luz vai abaixo. Vamos ver se as outras casas também estão sem luz. Sim! Uau! Foi-se abaixo toda a luz do mundo! Deve ter sido só no nosso bairro. Vamos ouvir o rádio para saber o que se passa. Oh, parem com isso! Não vejo nada! As autoridades esperam que a energia seja rapidamente restabelecida. Temos só de esperar mais um bocadinho até a luz voltar. Por que o rádio funciona se não temos luz? Pilhas, não é? Tens toda a razão. Não temos de ligar o rádio à tomada para ele funcionar, porque ele funciona a pilhas. Tal como as lanternas. Vêem? Posso usar o telefone? É melhor ligar à minha mãe. Boa ideia. Aposto que também não há luz em tua casa. E se eu ligasse a perguntar se podes cá passar a noite? Sim, pergunta-lhe. Está bem. A mãe da Sara deixou-a passar a noite em casa do Ruka. Depois do jantar, o Ruka e a Sara fizeram uma tenda para poderem fingir que estavam a acampar. Ruka? Ruka! Entra, Rosita. Mas tem cuidado, senão a tenda cai. Mãe, podes ligar a lanterna? Às escuras é mais divertido. Rosita tem medo. Está tudo bem, querida. Riscas! Olha, Ruka! É um monstro assustador! Mesmo sabendo que era o Riscas, o Ruka não queria que a Sara falasse de monstros assustadores. Nada de monstros! Desculpa, Ruka. Não quis assustar-te. Vamos fingir que somos exploradores e seguir o Riscas pela casa. Olha, Sara, o Riscas anda atrás da luz. Aqui, Riscas! Ei! Oh. Muito bem, agora que a luz voltou, são horas de ir para a cama. O Ruka e a Sara ficaram tristes por a luz ter voltado. Estavam a divertir-se tanto. Mas o Riscas parecia um pouco cansado. Prontos, meninos? Podemos dormir na nossa tenda? Estamos a acampar na floresta. Claro. Vou buscar os sacos-cama. Olha, consigo fazer um coelhinho. Existem muitos coelhos aqui na floresta. E veados e esquilos. E ursos também. Ursos grandes são os maiores da floresta. O Ruka fingiu que estava mesmo na floresta com todos os animais. O que se passa
caracolinho? Tens medo escuro? Podes vir comigo. Eu sou o Ruka, o guarda florestal. E não tenho medo do escuro. Também tens medo? Vem conosco. Vejam só, consigo fazer um coelhinho. E um urso. Não tenhas medo, não é um urso verdadeiro. E tu não devias ter medo de ursos. Tu és um urso. Olha, Sara, consigo fazer um urso. Sara? Desculpem a demora, custou-me imenso a encontrar... Bons sonhos. Estava a brincar na terra. Estava a descobrir muitas coisas interessantes. Oh! Olha o que encontrei! Posso ficar com ela, mãe? E se plantássemos umas sementes de tomateiro? Bom trabalho. Olá, passarinho. Xuxu, sai daqui. Xuxu. Por que fizeste isso? Se os pássaros comerem as sementes que estamos a plantar, não teremos vegetais. Pensei que os pássaros comiam minhocas. Comem minhocas e sementes. Precisamos de um outeiro para os tomates. Posso fazer um? Claro. Oh. Quando o Ruka viu a Rosita, achou que ela estava muito engraçada. Rosita, estás toda branca. Rosita, faz bolo. Ah, então é isso que estão a fazer. Sim. Acredites ou não, tudo isto vai resultar numa deliciosa tarte de maçã. Que tal está a correr a jardinagem? Plantei sementes de tomateiro e agora vou fazer um letreiro para eles. Vês? Aqui tens, Ruka. Obrigado. Ficou orgulhoso por ter feito o letreiro sozinho. Vou pô-lo no jardim. O Ruka estava cheio de pressa para pôr o letreiro no vinho em folha no jardim. Os pássaros comeram mais sementes. Vamos
Vamos fazer um espantalho para manter os pássaros longe. O que é um espantalho? Venham, eu mostro-vos. A mãe tinha encontrado umas roupas velhas que eram perfeitas para o espantalho deles. O que é um espantalho? Um espantalho é um homem feito de paus com um chapéu e roupas que fica no meio do jardim. Como é que isso vai manter os pássaros longe? Se fosse um pássaro e visse uma pessoa estranha num jardim com essas roupas bizarras, não fugias também? Sim! Boa escolha. Agora precisamos de umas calças. Eu preciso de uma cara. Desenhas uma cara assustadora? Sim, assustadora como esta. Que medo! O Ruka achou que ele próprio podia ser um excelente espantalho. Afastem-se, pássaros! Afastem-se, pássaros! Ei! Bu! Funcionou! Sou um bom espantalho! Show! Show! Que grande pássaro! Uou! Show! Show! Era o maior pássaro de todos! Uau! Olha, mãe! Uma cara de espantalho assustadora! Muito bem, fofinho! Agora vamos montar o nosso espantalho! Sim! O Ruka estava ansioso por ver o espantalho pronto. Eu ajudo! Obrigada, querido. Passarinhos, passarinhos, passarinhos. O Ruka nem podia acreditar. O espantalho parecia uma pessoa verdadeira. Mas ainda faltavam algumas coisas. Rosita, essas formas podiam pôr o espantalho a fazer barulho. Acho que está quase pronto. E acho que há outra coisa que está quase pronta. A tarte de maçã! Oh! Vejam, os pássaros voltaram. Funciona! O espantalho assustou-os! Ainda bem! Assim as nossas cenouras e tomates vão crescer. Vão crescer muito, muito, muito! Até em cima da minha cabeça! A sério? Assim tão grandes? Sim! E os tomates serão deste tamanho. E as cenouras serão grandes como o nosso carro. Podíamos pôr-lhe rodas e andar no nosso carro cenoura. E depois podíamos comê-lo. Nham, nham, nham. Estes pneus são ótimos. E este volante é delicioso. O grande passeio do Ruka. Numa manhã de sábado, o pai sugeriu que estava um ótimo dia para se dar um passeio. Onde é que nós vamos, pai? Oh, não sei. Tu não sabes? Não, vamos andando e vamos vendo. O Ruka achou estranho não saber para onde iam. Perguntava-se o que encontrariam. Aqui vamos nós. Boa! Boa!
Quem quer fazer um jogo? Eu! Ora bem, para este jogo tem de procurar um celeiro vermelho. Está ali um! Estou a ver um celeiro vermelho! Celeiro! Muito bem! E agora que tal um carro branco? Carro! Carro! É um carro, Rosita, mas é preto, não é branco. Um carro branco! Carro branco! Agora vamos procurar vacas. Vacas? O Ruka foi o primeiro a ver as vacas, mas quis que fosse Rosita a encontrá-las. Procura as vacas, Rosita. Vacas, vacas. Rosita vê vacas. Muito bem, querida. Em breve eram horas de almoço e de meter gasolina no carro. A gasolina está a entrar agora no carro, pai? Sim. Aqueles números mostram-nos a quantidade de gasolina que está a entrar. É muita. A gasolina é como comida para o carro. A gasolina faz o carro andar. Nós vamos almoçar. E agora o carro também já almoçou. Isso mesmo. Uau! Olha para o caminhão, pai! Podemos ir vê-lo, por favor? Claro, vamos! O Ruka gostava de caminhões grandes e este era mesmo muito grande e brilhante. O Ruka imaginou como seria guiar um caminhão grande, grande como aquele. Sou o caminhonista Ruka! Aquele sinal quer dizer que os veados atravessam a estrada aqui. É melhor abrandar. Adeusinho. Travessia de patos? Uau! Travessia de hipopótamos. Com licença, deixe-me passar, por favor. Obrigado. Adeusinho. Muito bem, caminista Ruka. São horas de irmos comer. Está bem. No restaurante, a Rosita sentou-se na cadeira de bebê. Mas o Ruka pôde sentar-se no banco como um menino crescido. Até pôde escolher o que queria da ementa. Porque tinha imagens. Eu quero uma sanduíche de queijo, por favor. E o que queres beber, Ruka? Leite, por favor. Depois do almoço, passearam mais. O Ruka estava a começar a ficar cansado de passear. Ruka, olha ali em frente. Aquilo é um ferry boat. Vamos andar nele? Vamos sim. O Ruka nunca tinha andado num ferry boat. Posso ir ver o barco? Ainda não. Só podemos sair do carro quando ouvirmos a buzina. É muito alta. Um, dois, três, quatro, cinco carros. Este é um ferry pequeno. Existem ferry boats tão grandes que conseguem levar 100 carros. Uau! Olha, pai, os pássaros estão a seguir-nos. Chamam-se gaivotas.
Ruka, olha, é o capitão. Bem-vindos a bordo. O capitão do ferry boat mostrou os controlos do barco ao Ruka. E quando se aproximaram da costa, ele até deixou o Ruka tocar a buzina. Então, Ruka, gostaste da tua primeira viagem de ferry boat? Sim, especialmente da buzina. A Rosita dormiu durante toda a viagem de ferry. Não faz mal, porque eu conto-lhe tudo quando ela acordar. O Ruka lembrou-se de todas as surpresas agradáveis que tinham tido naquele dia. As vacas, as bombas de gasolina, o caminhão grande, o restaurante onde ele fez o seu próprio pedido e o ferry boat com a buzina muito, muito alta. O Ruka ficou a gostar de viagens de carro, sobretudo quando não sabia para onde iam. Vamos passear. Ruka, Rosita, metam-se no carro, são horas de irmos. Estou feliz porque vou passear, mas não sei para onde. Vamos lá depressa, o cinto é para ir pondo, o caminho ainda é longo. Podemos ver os carros e até jogar. Diz as cores que vês passar. Um azul, um vermelho e olha uma moto que me está a acenar. Estamos a passear, ar, ar. Estamos a viajar, ar, ar. No carro a rolar, ar, ar. Estrada fora sem parar. Uma vaca, pai! Um passeio ao campo, talvez à cidade. Ver uma catarata de verdade. Um passeio pode ser muito divertido. Podemos fazer um novo amigo. Estamos a passear, ar, ar. Estamos a viajar, ar, ar. No carro a rolar, ar, ar. Estrada fora sem parar. Estamos a passear, ar, ar. No carro a rolar. Ruka e o dragão. Era um dia especial no infantário do Ruka. Um menino chamado Álvaro vinha visitá-los. Meninos, quero que conheçam um novo amigo, o Álvaro. Olá, olá, Álvaro. O Álvaro hoje veio conhecer o infantário. Se gostar, pode até vir para cá. Anda, Álvaro, vamos mostrar-te tudo. Sim, anda. Quantos anos tens? Eu tenho 5. Eu só tenho 4, mas estou a crescer todos os dias. Eu também. Não sabes subir, Álvaro? Eu estou a subir. Segura-te aqui. Só para aqui e puxa-te para cima. Agora põe a perna do outro lado. Consegui! Olhem para mim! Estou a andar de balões! Eu também estou! Eu ajudo-te. Segura-te. Faz isto, Álvaro. Mãe, olha, estou a andar de balanço. O Ruka não sabia porque o Álvaro tinha tanta dificuldade em subir e andar de balanço. Afinal de contas, o Álvaro era um ano mais velho. O Álvaro e a mãe levaram um petisco especial. Bolachinhas para a turma toda. Todos gostaram muito delas. Menina Martins, o Álvaro é mais velho que eu. Por que é que ele não consegue fazer as coisas que eu faço? Ele tem dificuldade em aprender algumas coisas e vai precisar de um pouco mais de prática. Estou muito contente por ver como estás a ajudar o Álvaro. Aposto que há coisas que ele consegue fazer melhor que eu. Concordo contigo. Vamos fazer uma peça.
Eu vou até à selva tirar fotografias de animais selvagens. Eu sou um condutor. Vou guiar um jeep. Tu vais ser o quê, Ruka? Vum, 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 vum. O Ruka não sabia de que é que o Álvaro se ia mascarar. Vá lá, Ruka. Vamos planear a nossa peça. Em breve estavam prontos a mostrar a toda a gente a sua peça. Eu vou à África tirar fotografias de animais selvagens. Eu sou um condutor. Aqui vamos nós. Vum, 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 vum. Espera por mim. Eu sou um animal selvagem. Tirem uma fotografia. Eu sou um dragão. Os dragões não vivem na selva. Vivem em contos de fadas. Vejam, este dragão veio visitar a selva pela primeira vez. Um dragão na selva? É melhor tirar-lhe uma fotografia. Fica quieto, dragão. Está tudo bem. Ei, dragão, olha só para ele. Eu sou um domador de dragões mágico e vou domar o dragão. Dragãozinho, tu tens de ser bom. Tu és um bom dragão. Tu não tens de ser mau e de assustar as pessoas. Todos querem ser teus amigos. O dragão foi domado. E ele vai levar-me a dar uma volta. Tira uma fotografia, Clementina. Estamos a voar. Boa! Descobri aquilo em que o Álvaro é mesmo bom. A representar. Tens toda a razão. E também descobri umas coisas em que tu és muito bom, Ruka. A sério? Não só és um bom domador de dragões, como também és um excelente amigo. Venham cá, dragõezinhos. Adoro o infantário. O primeiro dia do Álvaro no infantário foi tão divertido que todos ficaram com vontade que ele voltasse.